Ficou conhecida, foi criada em 1957 durante o governo do governador Jânio Quadros. Os primeiros animais exóticos, como leões, camelos e ursos, foram adquiridos de circos, e os animais da fauna silvestre brasileira foram adquiridos em Manaus. A inauguração dos zoológicos estava marcada para janeiro de 58, só que devido às chuvas fortes no local, foi adiada a inauguração para 16 de março de 58. O primeiro ano de funcionamento do zoológico, a entrada era gratuita, só que depois começou a ser cobrada em 59, os ingressos. Atualmente, o Zoológico de São Paulo ele é reconhecido como o maior zoológico do Brasil pelo Guinness. O zoológico também conta com serviços de infraestrutura para os visitantes, tais como fraldários, 3 lanchonetes distribuídas pelo parque, 4 conjuntos de banheiros sanitários, femininos e masculinos, lojas de fotos, lojas de lembranças, 17 máquinas de bebida distribuídas pelo parque, estacionamento para 2 mil veículos. Apresenta algumas espécies raras em perigo de extinção, como orangotango, gavião da Malásia, rinoceronte branco e arara azul. Por estar inserido em uma área de preservação ambiental do Parque Estadual Fonte de Piranga, apresenta aqui também algumas espécies nativas da região, como bugios, gambás, bicho-preguiça e diversas espécies estão presentes aqui no zoológico, entre elas áreas que correm risco de extinção. Entre os mamíferos se destacam o camelo, o chimpanzé, o dromedário, o elefante africano, a girafa, o hipopótamo, a jaguatirica, o leão e o leão marinho, o lobo-guará, o mico-leão-dourado, a onça-pintada e o tigre siberiano. Dentro do CEPLI, podemos encontrar espécies como o gavial, o jacaré de papo amarelo, a jiboia, a sucuri, a surucucu, a tartaruga da Amazônia e o tigre d'água. Dentre os invertebrados, encontramos espécies como a aranha garanguejeira e a formiga gigante. Entre as aves, podemos encontrar espécies como a arara e a ararinha azul, que são espécies em grande risco de extinção, o condor, a coruja, o flamingo, o gavião, a arpia, a siriema e o tucano. E também podemos encontrar aqui algumas espécies de anfíbios e algumas espécies nativas também, como o sapo cururu, o bugio, o gambá e o...
animais do zoológico, eles são responsáveis por um laboratório e um ambulatório onde ocorrem exames clínicos periódicos e tratamento odontológico. Nesse laboratório, os animais também são deixados de quarentena em caso de doenças infecciosas para não transmitir para os outros animais e nem para as pessoas. O cardápio de cada animal é cuidadosamente elaborado. O zoológico é dono de um biotérico, onde são criados camundongos, insetos e outros animais com alto valor proteico para alimentação específica de certos animais. Além disso, o zoológico também está inserido em diversos projetos de conservação de animais de deste ano foram acrescentados ao zoológico mais dois complexos, com investimento de 4 milhões. E eles são a Arena Cultural e o Complexo Laboratorial. A Arena Cultural tem como principal função ter oficinas de artes, músicas, etc. E, a princípio, as atividades vão acontecer por meio do Programa de Ação Cultural da Secretaria do Estado da Cultura. Já o complexo laboratorial foi criado com o intuito de garantir o bem-estar, a saúde e a reprodução dos animais. Ele possui três laboratórios, um de análises clínicas, outro de microbiologia aplicada e um de biologia molecular. O parque zoológico também poderá caminhar entre réplicas de dinossauros que se mexem e emitem sons, além de conhecer mais sobre esses animais extintos há mais de 65 milhões de anos e ainda hoje desperta muita curiosidade nas pessoas.